O Sistema Nacional de Avaliação da Educação Básica, SAEB, foi aplicado no ano passado aos estudantes do 5 e do 9 ano do ensino fundamental de escolas públicas, além dos estudantes do último ano do ensino médio. Alguns alunos de escolas particulares também fizeram as provas. No total, participaram da avaliação 5 milhões de alunos de 73 mil escolas. O Sistema de Avaliação da Educação Básica, o SAEB, compõe, junto com o Censo Escolar, o Índice de Desenvolvimento da Educação Básica, IDEB. Os dados do SAEB 2017 apontam que, no ensino médio, sete em cada dez alunos não aprenderam o suficiente durante os 12 anos de estudo. A avaliação também mostra que apenas 1,62% dos estudantes da terceira série do ensino médio alcançaram níveis de aprendizagem adequados em português. O ministro da Educação defende que haja uma reforma no ensino médio para que esses problemas possam ser solucionados. Nós temos uma série de dificuldades que precisam ser melhoradas, desde a infraestrutura das escolas, a formação que a gente consegue dar para os nossos professores, e é uma responsabilidade dos governos avançar nessa agenda, melhorar e dar mais condições. Avançamos muito com a Base Nacional para o Ensino Fundamental, que está em fase de implementação. Demos um passo importante no início da reforma do ensino médio, precisamos avançar com a Base Nacional do Ensino Médio agora, para dar um norte para o país, para o que a gente precisa para o ensino médio brasileiro. Já no ensino fundamental, em todas as unidades da federação, foi registrada uma melhora no aprendizado do português e da matemática. Estados como Acre, Piauí e Goiás se destacaram pelos estudantes terem aprendido mais que nas edições anteriores do SAEB. Nós precisamos apoiar mais os professores e, especialmente, colocar no centro de tudo isso o aluno. Ele tem condições de aprender e nós temos elementos para demonstrar isso com o resultado das avaliações. Nós temos estados do Norte e do Nordeste com resultados. Lá onde o índice socioeconômico é o mais baixo, com os alunos aprendendo tanto quanto os demais.